Eles são mais de 400 raças espalhadas pelo mundo. E não importa qual seja, são fofinhos e encantadores. Sem muito esforço, dobram até os mais carrancudos. Conquistaram a confiança dos homens a ponto de serem considerados seus melhores amigos. Mas você concorda com essa fama? Concordo, com certeza. Concordo. Por quê? Plenamente, porque eu tenho o cachorro em casa. Inclusive, esse daqui veio para minha casa adotado, na porta da minha casa. E eu adoro o cachorro. Eu não vou mentir para você, não. É o melhor amigo mesmo. Eu concordo. Eu concordo. A amizade, independente do que você faz com eles, eles estão te lambendo qualquer hora. Continua sendo seu amigo. Por mais que você briga porque fez bagunça em casa, é seu amigo 24 horas. Eu acho, ele é sempre muito companheiro. Eu não concordo nem só com o cachorro, como também outros animais. Eu tenho um gato, particularmente, é como se fosse melhor amigo, assim, de todo mundo da casa. Que é verdade mesmo, melhor amigo do homem é esses bichinhos aqui mesmo, né? Quais as principais qualidades, assim, dos cachorros para a senhora garantir eles são os melhores amigos? Carinhoso. Eu vou dar um exemplo para você. A gente chega em casa e a primeira pessoa que vem atender, quem é? São eles. Ah, porque o cachorro é amigo, é mais amigável, né? Com certeza ele é o melhor amigo do homem. Então não precisa nem perguntar se você gosta de animais. É, com certeza, eu adoro. Ah, geralmente. Tipo, ele demonstra, né, que, tipo, na realidade é que eles são bonzinhos, né, meu? Então, não faz mal nenhum a ninguém. Com ela, vale a pena gastar, investir, cuidar e dar mimo e paparicar? Com certeza. Até não tendo dinheiro, parcela no cartão de crédito, gasta até o que não tem. Não tem que gastar mesmo, o que tiver, não tem, assim, eu não meço pra gastar com eles, não. E esses amigos fiéis têm feito o mercado pet ganhar notoriedade e destaque economicamente. 14 bilhões de reais. Esse foi o valor faturado pelo chamado mercado pet em 2012. Valor que coloca o Brasil em segundo lugar no ranking mundial. O Anderson trabalha há quase 10 anos em pet shop e ele conhece bem essa história. E garante, as pessoas não têm dó de gastar com os cachorros, né? Não tem mesmo, gasta sem dó mesmo, na verdade. E os mimos estão cada dia mais criativos e eles ainda mais engraçados. Dá para acreditar que eles não são inteligentes? Acho que não, senão quando o ser humano ele daria alguma ordem, digamos assim, ele não iria entender, né, o que ele tem que fazer e ele entende. Eles são inteligentes, o pudo é. Eu não sei, porque eu sempre tive o cachorro pudo, né? Eles são muito inteligentes. São inteligentes, sim. Mais inteligentes que eu. Em 8 meses, ela já aprendeu um monte de coisa e faz o que você manda, senta, deita e é que aprende rápido, sim. Pensa assim. Quem pensa isso está enganado, que cachorro pensa assim. O cachorro é inteligente e bastante. Acho que pensa assim, viu? Pensa porque, tipo assim, quando você chega em casa, no portão de casa, às vezes acontece isso comigo. Ele escuta o barulho da chave, tipo, o meu dono tá chegando. Então, ó, ele tem raciocínio muito rápido, né? Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso ponto de encontro de todo final de noite, nosso programa Ponto de Equilíbrio. E você já sabe, você pode participar, interagir, sugerir, questionar. Acesse o nosso site www.programa.deequilibrio.com.br. E hoje nós estamos recebendo o Feitosa, treinador de cachorros e sócio-proprietário da Dog Care Saúde e Comportamento Animal. Feitosa, muito obrigado pela sua presença, um prazer enorme recebê-lo aqui. Prazer é meu. E além do Feitosa, vocês estão vendo, né? Aqui nós temos o Stuart. O Stuart é pitbull, né, Feitosa? Exatamente. Pitbull. É um pitbull, é macho. Stuart, macho pitbull, que está aqui quietinho, pacientemente, aí aguardando a gravação do programa. E
O Feitosa vai explicar um pouco pra gente como funciona essa história hoje em dia, Feitosa. Antigamente era hotelzinho, né, que deixava o cachorro quando eu ia viajar, deixava um, dois dias, passava lá, pegava. Mas hoje parece que mudou, né? As pessoas estão deixando o cachorro lá também para outras coisas, outras finalidades. A creche. Hoje surgiu um segmento diferente, que a creche funciona exatamente como se fosse uma creche de criança. A pessoa deixa ou o período integral ou meio período, e depende muito da rotina da pessoa. Tem gente que fica o dia todo fora, eu tenho alunos que frequentam todos os dias e também tenho alunos que vai uma vez por semana ou duas vezes. Funciona exatamente como uma escolinha de criança. E é bom para o cachorro, porque às vezes a pessoa, ela sai de manhã, volta à noite, né? Essa vida agitada que as pessoas levam hoje em dia, você sai de manhã, volta à noite. E para o cachorro, que de repente ele fica num apartamento, numa casa pequena, ele fica sem atividade o dia inteiro. Então ele começa a ficar agitado. E ao passo que na creche, como funciona? Por exemplo, você, aqui nós temos um pitbull, que todo mundo fala que é uma raça, né, brava, complicada, etc. Que depois nós vamos falar sobre isso. Mas eles ficam juntos, os cachorros, do cachorro de pequeno, médio e grande porte, eles conseguem conviver juntos? Sim, eles conseguem. E hoje o meu forte é esse, é justamente a socialização. E o que acontece? Se eu socializar um cachorro de porte pequeno só com um cachorro de porte pequeno, quando ele encontrar um cachorro de porte maior, ele vai estranhar, vai acabar latindo. Então a ideia é justamente essa. É evidente que antes de soltar os cães juntos, cada um passa por uma avaliação. Então, essa individual. É a minha pergunta. Por exemplo, você chega lá uma pessoa com um cachorro pequeno e você já tem lá na escolinha, na creche, no convívio, cachorros de médio porte e grande porte. Então a pessoa, de repente, pode ficar preocupada. Poxa, eu tenho um cachorro pequeno, eu vou soltar ele aqui no meio daqueles cachorros grandes. Como é que você vai acostumando os outros cachorros com um cachorro diferente que chega? Olha, lá como eu já tenho um movimento de aproximadamente 50 cães por dia, a grande maioria deles já estão socializados. Mas o que acontece? Quando chega cachorro novo, a gente introduz sempre com cuidado, é sempre um profissional apto que desce o cachorro na matilha, que eu quero dizer matilha é o conjunto de cães. Mas você falou 50 cachorros por dia, quer dizer, são cachorros que vão praticamente todo dia, não é que fica lá para dormir quando o dono viaja, são cachorros que convivem quase todos os dias. Exatamente, lá. No meu caso eu tenho metade de hotel e metade de creche, porque eu uso o mesmo espaço. A diferença é que os cães de hotel eles permanecem alguns dias e os cães de creche eles ficam a maior parte do dia ou um período do dia que a gente cuida, faz os exercícios, faz todos os cuidados com o animal, para que ele chegue em casa cansado e que o proprietário não tenha a preocupação de passear e de fazer tudo o que ele tinha que fazer se ele tivesse o tempo livre. E para muitas raças, para não destruir a casa da pessoa, né? Porque às vezes a pessoa sai de manhã, o cachorro sozinho vai lá, destrói o sofá, a cadeira, arranca fio, uma série... Pelo menos lá ele desgasta a energia, né? Exatamente. Era o que acontecia antes, como as pessoas não dedicavam o seu tempo aos cães, e acabavam deixando no quintal durante um período, eles foram desenvolvendo problemas de comportamentos que, por não ter creche, por não ter a opção de gasto de energia do cão, muitos cães acabavam sendo abandonados ou até jogados para escanteio por questão da pessoa não ter alternativas, não ter tempo e não ter outra alternativa. E, por exemplo, e quando a pessoa, de repente, vai viajar? De repente é um casal que não tem filhos, mas tem um cachorro e vai viajar negócio, vai viajar passeio e precisa passar 4, 5 dias, uma semana. Vocês também ficam com o animal durante esse período? Ficamos com o animal nesse caso. A avaliação é sempre feita e, se for possível, uma adaptação. Uma questão de 3 dias a mais para o animal ir para o ambiente, ficar confiante no ambiente, entender que todas as pessoas que vão manuseá-lo daquele momento para frente são pessoas que ele pode confiar. Agora, por exemplo, lá o animal, não é que ele recebe um adestramento, ele tem um convívio com os outros animais. Qual é a diferença, por exemplo, de repente a pessoa chegar lá e falar, olha, eu quero fazer o adestramento do meu cachorro ou eu quero que o meu cachorro conviva com os outros? Olha, no caso do adestramento, do treinamento, é um trabalho mais específico. Normalmente, hoje, com os meus 6 anos de experiência trabalhando com matilha, com socialização de cães, as pessoas já chegam normalmente com algum problema. Então eu trabalho direto no foco do problema da pessoa e tento inverter os comportamentos, mas é um trabalho que eu dependo 100% da pessoa. É diferente da creche, onde na maioria dos casos as pessoas não têm tempo para proporcionar atividade para os seus cães e elas acabam optando
pelo serviço. E qual, por exemplo, você falou que no adestramento normal, e realmente é o corriqueiro, né? Você nota que o cachorro está tendo problema, você não está dormindo, então, vou levar para adestrar. Mas qual é a melhor fase? De repente você ganhou um filhote, ou você não tem experiência com cachorro, o que, que é melhor fazer? Já é melhor, desde filhote, levar para um adestramento, para um convívio, ou esperar uma certa idade, ou esperar se ele vier apresentar um problema, aí que eu vou adestrar o cachorro? Olha, isso é um ponto que está em discussão hoje e está mudando. Porque antigamente as pessoas diziam que o cão só poderia ser adestrado a partir dos 6 meses. Só que, na verdade, a partir dos 6 meses de idade do cão, ele começa a entender comando de voz. Então, necessariamente... Seria o senta, exatamente, quieto, etc. Até os 6 meses ele não associa comando de voz, então ele não sabe o que você está querendo dizer. Então, muitos cães começavam a ser treinados depois dos 6 meses. Só que até os 6 meses já deu tempo suficiente dele desenvolver outros comportamentos. Então, antigamente, quando você achava que você ia começar a educar o cão, na verdade você tinha que primeiro começar a tirar todos os comportamentos errados dele para depois introduzir o que você quer. E hoje é bem diferente. No meu caso, um trabalho que eu demorava 9, 10 meses para concluir, hoje eu consigo concluir com 2, 3 meses, se eu pegar o cachorro no tempo bem mais certo. Rápido. Hoje, com uma socialização, pode começar com 45 dias, dependendo do emprego que o cão tiver. Os cães de polícia... É, isso que eu ia te falar. Por exemplo, existe raça específica que é mais fácil para um tipo de treinamento? Uhum. Existe raça específica que é mais fácil para você treinar, de repente, para guarda, para ataque ou para convívio? Como, é, como vocês dividem? Bom, essa raça aqui eu vou ter facilidade para treinar para guarda. Existe isso daí? Sim, existe. É, o cão, por si só, ele já tem um instinto de proteção, mas os cães de guarda que a gente diz que são pastor alemão, Rottweiler, Doberman, Pitbull, eles já têm uma predisposição para desenvolver esse comportamento. Então, basta você manifestar ou não. Evidente que um cão de guarda, ele só pode ser conduzido por uma pessoa apta. Então, vai ser um treinamento que vai demorar um tempo, provavelmente 1, 2 anos para o cão ficar pronto. Isso você já fala, mas assim, a nível profissional, polícia... A nível profissional. Hoje em dia, o que eu mais indico são cães com os perfis ideais para as pessoas certas. Porque o que acontece? O Pitbull, no caso do Pitbull, ele é um cachorro que a pessoa tem que ter um perfil. É isso que eu ia te perguntar. Às vezes a pessoa está imaginando em comprar um cachorro, de repente ter um cachorro, eu ganhei um cachorro... Qual a característica que a pessoa tem que olhar? É, onde ela mora, o tipo de vida que ela leva, a raça? Como é que a pessoa pode escolher o melhor tipo de cachorro para ela? Olha, o que acontece hoje é muito engraçado, porque justamente nos cães de presente. Eu quero presentear uma pessoa com um cão. Qual é a primeira coisa que eu tenho que levar em consideração? O perfil da pessoa. Porque de repente você mora num apartamento pequeno, chega lá o camarada e te dá um dog alemão. Exato. Impossível. Ou eu não gosto de fazer caminhadas, eu não gosto de me exercitar, a pessoa me dá um border collie, que é um cachorro que necessita de uma atividade alta todos os dias. E é isso que as pessoas mais acabam se enganando. Querem presentear um cachorro, mas o perfil da pessoa não se enquadra com o do animal. E acabam acontecendo alguns problemas. Quer dizer, na hora de escolher, é um cuidado, porque senão você acaba ficando... Você fica infeliz e o cachorro também, porque ele não vai ter o tipo de vida que ele está acostumado a ter. É, e principalmente não vai ter uma relação harmoniosa entre o seu dono, né? E, por exemplo, quando a pessoa, de repente, ela encontrou um cachorro, ou viu um cachorro abandonado e viu na rua, ela pegou o cachorro, que pode ser desde um vira-lata, como pode ser um cachorro de raça... Ela pega o reflexo dessa pessoa, é a pena na hora, né? Ah, coitadinho do bichinho, eu vou pegar, vou levar para casa, vou dar banho, vou dar comida, etc. Mas qual é o cuidado que a pessoa tem que ter, Feitosa? De repente, pegar um animal na rua que você nunca viu e você está levando para o teu convívio. Qual é o risco disso daí? Olha, as pessoas são muito corajosas. Eu chamo de herói essas pessoas que têm essas atitudes, porque você não sabe o que aconteceu com o animal para ele estar na situação que você encontrou. Então... Dependendo da abordagem que você tiver com o cão, ele vai provavelmente te morder. Então, o primeiro grande desafio da pessoa é conseguir resgatar o animal. Em alguns casos, a pessoa leva para a própria casa dela e deixa em um lugar isolado. Nunca mistura com os outros cães. Então, mas no convívio, por exemplo, a pessoa leva e às vezes tem criança em casa.
E a criança, o primeiro reflexo, vai ver um bichinho de estimação, um cachorro, vai querer brincar. E a pessoa não teve contato, ainda não sabe aquele cachorro, que circunstância ele foi abandonado, como é que ele foi criado. Acho que isso é muito perigoso, né? É bem perigoso. Por isso que o ideal, dependendo do horário do dia, é a primeira coisa encaminhar o animal para um hospital veterinário ou para uma clínica veterinária para ele fazer alguns exames. E aí a pessoa já vai fazendo uma dessensibilização com o animal para ver qual é o grau de agressividade ou se ele apresenta algum grau de agressividade. E quanto à doença aceitosa? Por exemplo, às vezes você pode levar, você encontrou um cachorro, ficou com pena, levou ele para casa. Ou você tem outro cachorro, você tem crianças em casa. Ah, esse cachorro pode ser portador de uma doença transmissível aos outros cachorros ou ao ser humano? Sim. Ao ser humano são poucas as doenças, mas a outros cães, sem dúvida. Principalmente quando a gente resgata um animal de rua. Ele só pode ser misturado aos outros cães, se a pessoa tiver mais cães, depois que ele já passou por alguns exames e, consequentemente, tomou todas as vacinas. Então, todo animal, quando ele é resgatado, como a pessoa não tem histórico de saúde do animal, é recomendado a tratar como se fosse um filhote que precisasse ser imunizado. Então, ele vai ter que tomar todos os ciclos de vacina. Então, vai demorar cerca de 4 a 5 meses para o animal estar apto a conviver com outros ou até mesmo com mais pessoas. Então vamos agora falar um pouquinho de um tema muito polêmico, que é exatamente o pitbull. A gente já escuta histórias, vê matérias, reportagens, tanto no Brasil como no exterior, que o pitbull foi lá, atacou o dono, que o pitbull foi lá, atacou o vizinho, que o pitbull matou uma criança, etc. Qual a origem da raça do pitbull e por que ele sempre vem com essa marca de violência com ele? É verdade isso? Isso é verdade, porque o pitbull foi desenvolvido justamente para a rinha, as primeiras linhagens. Exatamente. Uhum. Porque ele veio do bulldog e do extinto terrier. Certo. O bulldog, ele servia para combate com touro. Com touro? Com touro. Pulava no focinho do touro, mordia o focinho e derrubava o touro pelo focinho. Uhum. E o que acontecia? O bulldog era um cão forte, porém lento. Eles queriam um cão forte, com a mesma coragem do bulldog. Eles misturaram com o terrier e chegaram no pitbull, que é um cão forte, ágil e que... Quer dizer, a verdade é a seguinte, ele foi desenvolvido para isso, né? Uhum. Ele foi desenvolvido para isso, uma mistura de raças que a finalidade era essa. Mas, por exemplo, eu estou vendo aqui, como eu já vi outros também pitbulls, do mesmo jeito que o Stuart, tranquilo, sem problema nenhum, afável, brincou com todo mundo. Ele pode... Eu acho que o X da questão é o seguinte. Tem cidades que já, inclusive, castram, né? O pitbull, para não ter mais pitbull, não procriar. O X da questão é o seguinte. Você acha, como profissional, que o pitbull, através de um treinamento, ele pode ser uma raça sociável, conviver com o ser humano, com outras raças, sem ter esse pânico que todo mundo tem de um ataque do pitbull? Sim. O que deixa o pitbull diferente, o que é... Entre todos os cães, ele é o mais forte. Ele é a única raça que suporta 30 vezes o próprio peso do corpo. 30 vezes? 30 vezes o próprio peso do corpo. Porque quando a gente vê que ele fica lá pendurado, ele sobe, morde um pneu, alguma coisa, e fica pendurado. Ele aguenta aquilo lá sem problema nenhum. Ele aguenta. Isso faz parte da brincadeira dele. Como existem cães que gostam de brincadeira mais calmas, ele é um cão que gosta de brincadeira mais agitada. Uhum. E os acidentes normalmente acontecem por quê? Muitos casos aconteceram quando as pessoas adquiriram pitbulls, deixaram os pitbulls na casa, contato com a rua. Se eu tenho um pitbull e eu não vou treiná-lo, não vou socializá-lo e deixar ele simplesmente na minha casa para proteger... No quintal, lá tomando conta da casa. Vamos supor que eu moro na frente de uma escola. Criança vê cachorro, o que vai acontecer? Fica atiçando, fica normalmente mexendo. E o cachorro vai ficar latindo, vai se acostumar dessa maneira. Qual é a relação que ele vai ter com a criança? Quando eu vejo criança, eles vão vir mexer comigo, eles vão vir ele já tirar do meu sossego, lá. Ele já associa isso. Então, a primeira oportunidade que ele tiver de fugir, ele vai encontrar a criança e já vai tomar as medidas... Vai atacar, ele vai olhar como um inimigo. Exatamente. Então, ele já vai chegar, não digo num ataque de agressividade, ele vai evitar que a criança encoste nele. Então, provavelmente, ele vai morder. E se tratando dessa diferença de ser o mais forte... Se ele for morder para dar uma chegada para lá, consequentemente, ele vai
Então, mas machucando. Vamos pegar um outro exemplo. Se eu pego um pitbull, alguém me dá um filhote de pitbull. Uhum. Então eu vou levar ele lá, não sei, um mês para casa. E aí eu vou procurar já um profissional para fazer o treinamento, o convívio, a socialização com ele e tudo. Ele pode se acostumar com criança, com ser humano, sem problema nenhum? Sim. Ou sempre vai ter aquele receio que um dia ele vai ter, sei lá, uma dor de cabeça e vai morder alguém? Não, isso não. Se ele for treinado e preparado para conviver, sem dúvida nenhuma, não. Quer dizer, é uma raça que pode se conviver. Tem que tomar, lógico, muito mais cuidado do que com qualquer outra raça. Uhum. Em treinamentos, em convívio. Sim. Mas dá para ter como um cachorro de estimação normal. Normalmente, quem tem não quer ter outro cão. E como ele é de... ele é um ótimo cão de guarda, ataque. E para companhia, como é que ele é? Maravilhoso. É cão de esportista, né? Cão para quem tem perfil, personalidade forte, gosta de exercícios, é um cão perfeito. É aquilo que tanto você falou, é, né? Que tem sobe, que gostar de andar, sobe passear. Em muro, anda, sobe em árvore, é um cão destemido. Qual a origem da raça dele? De que país que é? Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos. E foi desenvolvido lá, essa mistura de raça foi desenvolvida lá. Uhum. Outras raças, por exemplo, a gente vê a polícia militar, normalmente ela tem o pastor alemão. Pastor alemão. Doberman, né? Doberman, ele está sendo introduzido agora novamente, mas é mais pastor alemão, Rottweiler e pastor belga Malinois. Por quê? Ele é uma raça que atende mais a ordem do dono de ataque? Sim, nesses casos, como eu fui militar do exército, durante 2 anos eu trabalhei com esses cães. E os pastores são cães completos, eles servem tanto para guarda e proteção, como para faro, para missão de busca de entorpecentes, uhum. resgate de pessoas e todas essas finalidades. O Rottweiler já ele não serve para faro porque ele não tem tanta aptidão. Mais para o ataque. Para se impor, para conseguir conter distúrbios e as pessoas olharem. Quem olha o Rottweiler já fica. Exatamente. Com o próprio latido atrás. Dele já. Agora, a gente vê muito em aeroportos, aqui tanto no Brasil como no exterior, aquela outra raça, o Beagle, né? Beagle. Beagle e Cocker está sendo introduzido justamente pelo desempenho de faro que eles têm. Eles têm um faro para ver se a pessoa está levando drogas, esse uhum. tipo de coisa. E principalmente no militarismo eles estão mudando o padrão, porque antes era só aceito cães específicos e eles estão descobrindo agora que outros cães que não têm perfil para ser militar estão ajudando bastante a corporação. E por exemplo, se uma raça que... ela não foi desenvolvida para aquilo, mas se eu tenho um cachorro de uma outra raça, um labrador, um dog alemão, ou até um vira-lata, e eu levo para adestramento, no que melhora esse convívio dele, do cachorro, com a família, com as outras pessoas? Ele melhora no quê? Ele se torna mais tranquilo? Ele se torna mais obediente? O que melhora? Olha, o cão em si, como ele é um canídeo, a maioria deles, 98% deles, gostam de viver em bando. Então, hoje, a família do cachorro, a matilha do cachorro, é quem convive com ele. Então, ele precisa sempre ter uma referência. O que é essa referência? O líder. A função do líder é sempre o quê? Garantir a segurança em primeiro lugar, alimentar e proporcionar as demais atividades para o cão. E se ele não ter uma referência de liderança... é complicado. Por instinto, o próprio cão assume essa posição. Mesmo sem saber o que está fazendo, ele tem que assumir essa posição. É, porque muitas vezes a gente vê, né, o cachorro, e às vezes as pessoas se confundem, né? Que acha que você tem que dar para o cachorro é só carinho, é só agradar, etc. Mas não é isso que o cachorro espera de você, né? Ele espera isso, mas também a tua liderança. Exatamente. Mostrar que quem manda é você. Exatamente. Primeiramente, é a liderança, depois... orientação clara, que é justamente, a gente precisa mostrar para o cão o que a gente quer, não o que a gente está sentindo. Então isso é o que as pessoas têm muita dificuldade. E em terceiro, exercício físico. É, isso é muito importante. É muito importante. E o carinho é a recompensa do cão. E as pessoas fazem o contrário. Primeiro elas dão o carinho. Exatamente. E depois elas querem algo em troca do cachorro. E primeiro elas têm que pedir algo em troca e depois dar o carinho. Para o cão sempre se manter estimulado em ter aquele comportamento. Feitosa, alimentação. Até uns anos atrás, quando esse mercado de ração não era tão forte, de ração animal, uhum. não era assim tão proeminente no Brasil, a pessoa dava ali, era o resto de comida, alguma coisa. Sim. Hoje em dia, sei lá, ninguém mais acha que dá resto de comida, só em raças assim, vira-lata, alguém que conta.
Qual é o benefício da ração? Ela é bem melhor mesmo para o cachorro? Ou, de repente, o cachorro que está acostumado a comer a comida do humano também pode comer, não tem problema? Olha, isso, pela minha experiência, foi uma situação que mudou de uns 40 anos para cá, que é o que eu acompanho com os meus clientes. E hoje, sem dúvida nenhuma, tem ração específica para raça específica, até o próprio grão da ração beneficia o animal na hora de se alimentar, porque o cão pequeno ele tem mais facilidade em mastigar os grãos pequenos. Cão de porte maior, eles descobriram que ele comendo uma ração de grão pequeno, ele acabava ingerindo muito ar e estufava o estômago. Então tudo isso foi levado em consideração. Hoje os cães considerados gigantes, os grãos de ração deles são bem grandes. Então, tudo se... Tem uma pesquisa violenta, o mercado está crescendo muito e o pessoal está pesquisando, está investindo. Uma porção de ração para cão que tem atividade física regular, um tipo de alimentação para cão que não tem uma atividade física regular, problemas de saúde, dos mais diversos casos. E quem, por exemplo, quem de repente está assistindo o nosso programa e fala, poxa, mas o meu cachorro... Ele já está comigo há 2, 3, 5 anos e eu dou a comida, o resto da comida aqui, a comida que sobra, eu dou para ele e ele nunca teve nada. O que, que você acha? O cachorro que já está acostumado com a comida humana pode continuar ou mesmo assim você aconselha a passada da ração? Eu aconselho a passada da ração. Pela minha experiência, eu já percebi que cães que comem comidas inapropriadas acabam tendo um período de vida curto. Ah, eles vivem menos. Vivem menos. Assim como foi provado cientificamente que os cães que são socializados e treinados, mesmo que for, só para manter a hierarquia de quem lidera e quem é subordinado ali, muda bastante. É coisa de 4 ou 5 anos a mais de diferença. Para um cão que não é equilibrado... Não convive com os outros ou não tem nenhum nível de socialização, né? Porque a socialização ela é infinita, eu costumo dizer. Feitosa, por exemplo, a pessoa que está pensando hoje em dia num cão de companhia. Eu gosto de um cão que seja carinhoso, que conviva comigo, que passeie comigo, que tenha contato. Quais as raças que você falaria? Olha, hoje eu venho acompanhando um caso interessante. O Pug, que é aquele cachorro que ficou famoso pelo filme Mib, Homens de Preto, uhum. Que é o que tem o rosto achatado. Esse é uma raça de monge. Então, de monge? É um cão que foi criado especificamente para ter o perfil calmo e tranquilo. Uhum. E hoje, muitas dessas raças vêm com comportamento diferente. Vêm com comportamento agitado. Então, é o que está acontecendo. Às vezes as pessoas estão comprando um cachorro imaginando que é uma coisa e pela essa nossa rotina que está cada vez mais corrida, os cães sugam a energia e ficam agitados. Então hoje está acontecendo bastante isso. A pessoa compra um cachorro achando que vai ser uma coisa e de repente chega lá é outra. E aquela, não sei se é mito, se é verdade, mas aquela história que raça, cachorro de raça grande vive menos, é verdade? É verdade. É? É verdade. É verdade. Eu não sei te dizer o porquê, mas é verdade. É verdade. Então, assim, o dog alemão, o próprio pitbull, são raças que vivem menos do que um chihuahua. Sim. Os que chegam a atingir uma expectativa maior são realmente exceções. Qual a raça que dura mais, Feitosa? Chama-se Australian Cattle Dog, ou Blue Heeler. Algumas pessoas conhecem como Blue Heeler. É cão de fazenda, cão de cowboy. Ele chega a viver 28 anos. 28 anos? É a raça que mais tem expectativa de vida. E a raça que dura menos? Eu não posso afirmar, mas na minha experiência eu já vi o dog alemão. Ele é grande, ele, né? Acho que é o maior grande, que tem, né? É. Dog alemão, os que eu tive experiência foram muito poucos, que chegaram no máximo aos 10 anos. Então, você é uma diferença de 28 para 10, né? Exatamente. E eu tive uma cliente que teve uma Blue Heeler que viveu 28 anos. 28 anos. 28 anos. Qual é o conselho que você dá para quem está pensando em pegar um cachorro? O que a pessoa deve analisar para depois ela não abandonar o cachorro ou deixar na rua? O que a pessoa tem que pensar antes de pegar um cachorro? O porquê eu quero um cachorro, para que eu quero um cachorro e o que ele vai mudar na minha vida. Porque cachorro não é um bicho de pelúcia.
Quando você quer, ele está perto. Quando você não quer, você coloca ele no armário. E novamente, né? Quando você quiser, novamente, você vai até lá e pega. O cachorro é diferente. E tem aumentado muito isso daí de cachorro abandonado, Feitosa? Sim, tem aumentado bastante e nunca mudou, para falar a verdade. Parece que quanto mais pessoas aparecem para ajudar, mais cachorros vão aparecendo para... E o gozado é que todas as raças, não é só vira-lata, todas as raças, de repente está jogado na rua. Hoje o CCZ de São Paulo tem aproximadamente 130 pitbulls, que são os cães que têm mais dificuldade de serem introduzidos novamente na sociedade. Ok, Feitosa, nós estamos acabando nosso programa, eu queria te deixar para as considerações finais, de repente algo que eu não perguntei, algo que você queira falar para o nosso público, por favor, fique à vontade. Olha, eu gostaria de deixar só um recado, principalmente a pessoa que está pensando em adquirir um cão, ela pense muito bem para que não aconteça esses abandonos e que ela pesquise o perfil da raça ou até mesmo se for um vira-lata, ela obtenha as informações possíveis para entender o comportamento do cão, como o cachorro é por personalidade, para que não aconteçam as surpresas, né? Que assim como nós temos oscilação de humor, e temos personalidades, os cães também, eles têm a personalidade deles. E a gente está aqui só para compartilhar, né? Que a vida é boa com eles, Feitosa, melhor com eles. Muito obrigado, foi um prazer enorme ter você aqui. Prazer foi todo meu. Stuart, muito obrigado. Até você está aí tranquilão, já até dormiu. E você, meu amigo, minha amiga, você já sabe, todo final de noite, nosso ponto de encontro, nosso programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite. Ele não deu o mínimo trabalho. Não, hoje não é sábado. Não, e você não está no sábado. Não, total, fica calmo. Pera, mas eu estou aqui. Espera um pouquinho, deixa eu dar. Pessoal aqui do Planalto, você já calma, viu com quem estou aqui calma, e está agitando. Fica calmo. Olha, gente, que hora que vai ser o negócio aqui? É a partir da meia-noite 15. É mesmo? É. Eu tenho certeza que eu vou passar aqui? Vai passar. Cabe eu e você na televisão? Deixa eu ver, cabe nós dois. Meio de lado dá, tá né? Bom. Não perda. Ó o que vem por aí, ó. Meu amigo, minha amiga... O nosso encontro de todo final de noite, sempre um tema polêmico e interessante. Todo dia, de segunda a sexta-feira, final de noite, programa Ponto de Equilíbrio.